Elas são únicas, especiais. Precisam de carinho e atenção. Não veem, não ouvem e dependem de ajuda. Elas podem nem saber disso. Nós sabemos. Você sabe. Instituto Bruno de Apoio a Pessoas com Paralisia Cerebral e Surdo-Cegueira. Ajude. Doe oportunidade. Bem-vindos ao meu canal de vídeos. Esse é o equipamento do amigo Geraldo, lá de Formosa, Goiás. E o equipamento é um aquário RP90. Lindo equipamento. O pessoal tem reclamado da qualidade desses botões aqui de acionamento. Olha só, pessoal, o microfone é muito bom. Eu sempre comentei para vocês, cápsula de eletreto, qualidade total. Você tem aqui no microfone o Auto Squelch e você sobe e desce canais aqui, ó, up e down. O que eu posso dizer é o seguinte: são botões sensíveis que você precisa manusear com carinho. Ah, alemão, o botão estragou. Então inutilize o botão, porque como é que você vai colocar um outro microfone aqui, sendo que esse é eletreto? Deixa eu mostrar aqui, ó. São vários pinos, são 6 pinos, tá vendo? Para você usar o microfone de eletreto original, só que sem as funções aqui de subir e descer canais, o que você tem no mercado disponível é esse aqui, ó. É o único que substitui plug and play, desde que você tire os 4 pinos desse conector e coloque os 6 pinos aqui, original do RP90. Ou seja, você pode substituir esse microfone por esse microfone. Mas a pergunta é diferente: vale a pena fazer isso? Eu acho que não. Cabe você ter um pouco de cuidado aí no uso, no manuseio, para que não estrague as chaves de subir desse canal e auto squash. Você pode fazer tudo nesse rádio, inclusive colocar um microfone desse aqui, ó, amplificado, o Cobra HG-M75. Gosto muito, fica bom também. Na minha época, quando eu comecei no rádio, tinham diversos microfones da Cobra numa loja aqui em Juiz de Fora, que a Ione era dona dela, perto, na esquina da Rio Branco, da Avenida Rio Branco, com a Francisco Bernardino. Hoje é uma loja de água mineral, mas essa loja que vendia esses produtos era uma loja fantástica. E toda semana tinha um produto novo, uma coisa nova, cada microfone mais lindo que o outro. Hoje em dia a gente pode contar no dedo o que tem no mercado. Então tem que comprar o que é legal, o que a gente gosta e guardar. Se você vai usar naquele momento, eu acho que... Aí isso aí é uma coisa a discutir depois, é pensar depois. Mas se você viu uma coisa, você gostou, compra, guarda, porque vai ter utilidade sim. Pensa sempre no seguinte: você é um azimetrista? Você gosta de 11 metros? Você não tem intenção de deixar a faixa? Então não esquenta a cabeça. Se você encontrar no mercado um microfone amplificado eletreto, pode ter certeza, pode comprar sem medo que ele vai servir em algum equipamento que você tiver na sua vida. Pode ficar sossegado disso. E não estou falando disso para poder alavancar mercado, não. Eu não tenho parceria com o pessoal que vende microfone, não. Estou dizendo isso porque é bom, são microfones ótimos. Claro, você pode fazer um pré-amplificador e colocar dentro do rádio. Ou você pode colocar um microfone amplificado e amanhã, se você quiser vender seu rádio e pegar outro, o microfone fica contigo. Então vamos ligar os instrumentos e começar com os testes, porque não dá para ter uma ideia de como está o equipamento sem fazer os testes com os instrumentos específicos. Muda de cor aqui o painel, ó. Vamos trabalhar com ele azulzinho. Configurando para poder fazer os testes. No máximo.
Perfeito. Fazer o teste de potência então, primeiro no modo amplitude modulada, 4.96 watts, vamos considerar 5 watts. Agora no modo SSB, vamos ver a potência do equipamento, 15.5 watts no modo USB, 15.6 watts no modo LSB. Aproveitar aqui e verificar se o equipamento tem espúrios. Deixa eu ver se está aberto. Não, está aberto não. Deixa eu liberar aqui o equipamento. BR ao. Beleza, então vamos verificar lá da banda A até a banda J. Se o equipamento está ao contento, passa esse fio por aqui. Então vamos lá, vou colocar no dígito 20 aqui. 25855, banda A. Está transmitindo pouco esse rádio. Banda B, 26505, está no dígito 40. Deixa eu pôr no dígito 20. Nossa, tá transmitindo pouco. Banda C também tá no dígito 40. Deixa eu acertar isso aqui de uma vez. 26755. É. Rádio tá com boa vontade não. Banda D tá no dígito 5. Deixa eu colocar no 20. 27.205. Nossa, tá modulando um pouquinho. Banda E, 27.000. Não, tá lá em 27.855. Vou colocar no dígito 20, 27.665. Transmitindo pouco mesmo. Banda F, tá dígito 40 também. 28.005. Menos que lá embaixo. Banda G está no dígito 31. Vou colocar no dígito 20. 28.555. Esse rádio está com a transmissão baixa em todas as frequências. Aqui não chega para lado nenhum. 29.005 na banda H. Nossa, pouquíssimo. Nem para os 10 metros não está prestando. E banda I, dígito 1, peraí, dígito 20, 29.455. Eita, filha. Agora banda J. Vou colocar no dígito 20 aqui. Agora 29.905. Pouquíssimo, o rádio tá com a potência dentro, sabe? Dentro do que pede a legislação para a utilização desse rádio. Só que ele tá modulando muito pouco, muito pouco. Vamos ver como é que tá o áudio dele. Vou fazer um teste aqui. Bem, o áudio tá escancarado. Errei, peraí. Retorno tá desligado. Ó, áudio em LSB tá no máximo. USB tá no máximo. Frequência modulada tá no máximo. E AM tá no máximo, tá bom? Potência do rádio tá escancarada. Para aí, vamos ver como é que tá o áudio. Alô, alô, testando, olha lá. Alô, alô. Você tem essa escala aqui, ó. Deixa eu pegar minha pinça. Alô, alô, a escala tá aqui, ó. Alô, alô, testando. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tá vendo? Alô, alô, teste. Vou injetar sinal aqui, pra não ter que ficar berrando. Olha lá, dando 70% de áudio. Isso injetando um sinal alto. Alô, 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 gritando. Alô, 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 gritando, não vai.
para você ver o quanto que gerar sinal força, e você tem ali um sinal de menos de 80, 90%, e nem gritando no microfone a gente consegue um bom resultado. Estranho demais isso, muito estranho. Não sei qual que está sendo o critério para a fabricação desses equipamentos, eu sei que está estranho. Não vou cortar não, tá? Eu vou tirar aqui o tripézinho do fundo, esse aqui, essa coisinha ridícula aqui. Vou tirar o zoom. Vamos ver como é que está a frequência. Pera aí. Deixa eu mudar aqui o conector. Eu não sei como é que está o critério de avaliação para esses equipamentos. Não sei se estão... Eu vou falar com vocês aqui honestamente. Eu não sei se eles estão utilizando amostras antigas para tentar validar a homologação dos rádios novos, mas vai dar nada, viu? Vamos lá então. Pouco papo. Banda D, AM, vamos lá. Tá um pouquinho fora de frequência. No modo USB, ups, sideband, vamos lá então, reseta. Tá um pouquinho fora de frequência, menos mal. E agora no modo LSB, tá pouquinho, tudo bem. Já vi discrepâncias maiores, mas o rádio tá com pouquíssimo áudio. Não tá legal de modulação. E tá com a potência dentro, mas eu tô notando que tem alguma coisa errada. Dá uma sacada então no consumo. Consumo modo SSB. Nossa, cara, consumo alto pra caramba pra entregar tão pouco de potência. Agora modo AM. Alô, alô, testando. 4 amperes. Vamos ver como é que tá forçando. Eu não consigo entender isso. Não tá com sinal retrocedendo, mas também não tá legal. Vamos ver como é que tá a modulação. Eu vi que modulou pouco. O analisador de espectro, ele não mente. Ele só mostra o que o rádio está transmitindo. Mas vamos dar uma olhada aqui direto no osciloscópio, que ele vai analisar com outro olhar. Vamos lá. Não está na zona de saturação. Tá vendo? Não está em zona de saturação. Só que não é esse o formato do áudio. Tem coisa errada com esse rádio. Fazer o teste então de demodulação. Temos então, vamos de novo, uma leitura de portadora máxima, presta bem atenção, mas de áudio é baixa. Olha lá, não tem equilíbrio. Então é o seguinte, já sei onde é que está o problema desse rádio. A demodulação dedurou, porque você tem a junção do USB e LSB para poder fazer o AM. Então temos a portadora de um lado e temos o áudio do outro. O áudio desse rádio está bem aquém. Já vi isso no 12, eu vi isso no analisador de espectro. No modulômetro também mostrou. Então a gente tem que corrigir esse detalhe e vir fazendo os testes de novo até equalizar tudo, para depois a gente vir aplicando as modificações. Dedurou, demodulação não mentiu. Olha lá, temos 100% no sinal de portadora. Isso aqui não é potência não, tá, pessoal? Isso aqui é equilíbrio. Temos 100% no sinal de portadora, mas no sinal de áudio, olha lá, 81%. O que está acontecendo aqui? O áudio está sendo suprimido pela portadora. Aproveitar e fazer um teste na recepção, utilizando o gerador de RF do monitor de serviço. Cadê o filtro? Pela primeira vez eu acho que esse rádio veio certo. Ó, tá escancarado, tá perfeito. O que deve estar aqui é só desajustado. Vamos ver. Justamente, é um pequeno desajuste, mas ele já veio correto. É o primeiro que vem com a recepção correta de todos os que eu já fiz até hoje. Então é isso aí, pessoal. Eu vou começar com as modificações do equipamento, corrigir esses detalhes de modulação. Confesso que cada dia que eu vejo um equipamento desse modelo, eu vejo uma novidade. Uma novidade no sentido positivo, porque são desafios novos e eu acho isso muito interessante. Eu vou corrigir esses bugs e já volto mostrando para vocês como que ficou.
Perceba que com o tempo as indústrias vão notando que aquela arruela de aperto, ela não serve para nada, e a própria indústria está tirando a arruela de aperto. Olha aqui também, ó. Já falo isso há bastante tempo. E você vai ser capaz de perceber, caso possua um equipamento igual a esse, que o dissipador de calor dele é mais grosso, é mais parrudo em relação a um dissipador de calor de um VR9000. O que aponta a necessidade de uma boa ventilação, de uma boa dissipação de calor, porque a troca de calor é algo fundamental nessa PCB. Pasta térmica tem que estar no ponto. Se tiver aquém do necessário, ele não consegue fazer um bom arrefecimento e a durabilidade do equipamento fica comprometida. Como eu imaginava, sem pasta térmica. Agora tem pasta térmica. Tá vendo? Lambuza. Melhorando ainda mais o arrefecimento. Eu sempre deixo essa parte do vídeo pro final, mas olha o rendimento do seu rádio em banda lateral. Alô, testando, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Alô, teste, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Se você estiver operando com esse rádio no modo SSB, conversando com o pessoal na rodada, tranquilamente, você vai notar que ele vai estar com uma potência bem linear, acima dos 50 watts, e vai te dar um mega de um conforto. O rádio fica muito bom. Agora com a potência fechada, fechei toda a potência do equipamento, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Com a potência fechada no modo SSB, não tem lá grande diferença não. Você vai continuar modulando acima de 40 watts. Agora abriu a potência, ele vai ficar lá em cima. Alô, alô, teste, 1, 2, 3, 4. Show de bola. Olha aqui o consumo. É que eu dei um zoom sem querer aqui, velho. Alô, alô, teste, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Olá, testando. Show de bola. Vamos ver aqui um consumo constante para facilitar a vida de quem vai usar esse rádio. Quantos amperes é a fonte que eu preciso? Vamos ver. De no mínimo o dobro do que está consumindo. Ele está consumindo aí constante 10 amperes. Está consumindo aí de pico 14. Então você precisa de uma fonte de no mínimo 20 amperes. Tá ok? Agora no modo amplitude modulada. 6 amperes de repouso. Quando você falar ao microfone, ele está dando mais de 9 amperes de consumo. Agora com a potência fechada, 3 amperes. Quando você falar ao microfone, picos ali de 4, 5 amperes. Muito bom. Acabamento é outro papo, né? Pronto. Alô, alô, teste, 1, 2, 3, 4. Alô, testando. Alô, alô, teste. Calibrando a recepção. Perfeito. Vamos ver se está tudo certo agora. Ligando o gerador de RF do monitor. Perfeito. De novo. Show de bola. Fazer o teste então de áudio. Vocês lembram como é que estava o rádio antes, né? Alô, alô, testando, 1, 2, 3, 4. Viu a porrada? Alô, alô, teste, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Baixa a potência do rádio. Com a potência baixa, ainda assim, nós temos aquele áudio porrada. Alô, testando, agora aumentá-la. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Negócio quase quebrando o galvanômetro. Fazer verificação de potência então. Alô, testando, 1, 2, 3, 4. Alô, teste. Alô, alô, testando, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Bateu certinho, 57.8 watts. Legal é o rendimento desse rádio em amplitude modulada. São 15 watts de portadora. Alô, testando, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Com 44.6 watts de pico reais. Você viu isso aí na fonte, a fonte de alimentação, mostrando para você que o rádio tem esse consumo. E por isso, quando a propagação estiver aberta, meu camarada, você vai aproveitar muito. Dá sacada então na demodulação.
Olha como é que a situação se inverte. Agora o áudio muito mais forte que a portadora. Ah lá. Pegou a ideia? De novo. Bom tiro, tá vendo? Alô, alô, teste, alô, teste, alô, teste, alô, testando. Viu como é que tá equalizado? É isso aí. Vamos fazer o teste então de espúrio de novo. Vamos ver como que o equipamento vai se sair. Banda A 25855. Pera aí. Olha a transmissão agora, nem se compara com aquela coisa miúda que estava antes. Banda B 26305. Top. 26755. Show de bola. 27.205. Banda E 27.655. Banda F 28.105. Banda G 28.555. Banda H 29.005. Do jeito que está aqui, se você arrumar uma antena direcional, você atraca qualquer repetidora nos Estados Unidos. 29.455. E banda J 29.905. Canal para encardível. Top. Sem espúrios. Nem compara com a transmissão que tinha quando esse rádio chegou aqui. Fazer a verificação de frequência. Então, primeiro no modo LSB. Perfeito. De novo. Show de bola. USB. Beleza, agora no modo amplitude modulada. Perfeito. De novo. É isso aí. Para quem está chegando agora e está descobrindo o rádio PX, a faixa do cidadão, e está com curiosidade sobre equipamentos, o que eu tenho para dizer sobre esse rádio aqui? Olha, eu tenho um desse no meu Gol. Eu acho que é um bom rádio, é um rádio que dá um bom rendimento. É um rádio que é compacto, ele atende às necessidades, à demanda que a gente tem hoje, que é cada vez diminuir a parte interna dos veículos. Então você consegue colocar um rádio desse, dependendo do carro, no porta-luva, você consegue acondicionar ele debaixo do volante, entre as pernas ali por debaixo do painel. É um rádio pequeno, bem pequeno. Olha, se eu te mostrar a tampa dele aqui, você vai entender. Ó. Olha aqui meu palmo, ó. Meu palmo some com a tampa do rádio, entendeu? Então, é um rádio pequeno mesmo. Se o seu carro ele não tem espaço para um rádio PX, você não tem opção. Você tem que colocar ou um radinho 40 canais, ou um rádio mais ousado, que é o RP90. Por que ousado? Porque esse rádio tem mais de 400 canais de fábrica, entendeu? Eu vou ensinar para vocês como é que você desbloqueia esse rádio. Olha só, ele está desbloqueado, na verdade, da banda A até a banda F. Porque quando eu vou alinhar o rádio, eu tenho que alinhar em todas as bandas. Mas aqui, ó, você dá um toque aqui, ó. Banda A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, tá vendo? Olha aqui as frequências que o rádio ele vai te oferecer. Então, se você vai utilizar o rádio homologado, você desliga o rádio, aperta emergência, liga o rádio, vira para BR, pronto, você bloqueou o rádio com 80 canais, e em caso de fiscalização, olha lá, ele está bloqueado nos outros canais e só vai ficar desbloqueado na banda D e na banda E, porque 40 canais na banda D, 40 canais na banda E e o resto está bloqueado, tá vendo? Então, por que eu gosto desse rádio? Porque é compacto, é um rádio que muda a cor do painel aqui, tá vendo? Então, eu gosto. É tecnologia agregada à funcionalidade. A gente dá várias funções. Por exemplo, no modo de ajuste aqui, ó. Vamos lá nos últimos ajustes. Ó, em LSB, você tem um controle de ganho de microfone em LSB.
separado do controle de ganho de microfone em USB, que é separado do controle de ganho de microfone em FM, que é separado do controle de ganho de microfone em AM. Tudo nesse rádio é independente, você consegue diversos ajustes nele, diversas, como é que eu vou dizer, você vai personalizar o rádio do seu jeito. Por que, que eu estou dizendo isso? Porque de repente você quer usar um microfone de mesa no rádio, aí você viu que uma configuração X ficou perfeita no modo USB, com X% de ganho de microfone, ficou perfeita no modo LSB com outro X% de ganho de microfone, e ficou X% em AM e ficou perfeito em tudo, porque esse rádio te permite essa personalização independente, entendeu? Dos modos, e você pode fazer isso utilizando ele, inclusive, se eu não me engano, em CW, em telegrafia. Eu não sei se ele tem essa opção. Tem essa opção, sim. Então você tem ali ganho para tudo nesse rádio. É um rádio que você pode utilizar ele tanto para a faixa dos 11 metros quanto para a faixa de amador tranquilamente. Ele só é homologado para a faixa de 11 metros, para a faixa de PX. Não sei como seria um processo de homologação para poder utilizar ele na faixa de amador. Não sei. Teria que fazer um ensaio. E eu não sei se esse rádio é homologado em algum país para você poder utilizar esse certificado e certificar esse rádio aqui no Brasil. Mas eu acho que há uma possibilidade, uma vez que todos os ajustes desse rádio eles são passíveis de acerto manual no painel. Isso é muito bom. Em relação ao desempenho, agora o rádio está potente. O rádio chegou aqui, você viu, original é fogo falar, né? Já foi melhor. Mas, você viu, problema resolvido. Agora o rádio tá bom, tá com a recepção top, tá com a transmissão top, ponto final. Tudo isso dá pra gente resolver, dá pra gente equalizar, entendeu? Agora, vai depender muito da sua antena. Não adianta você investir um rio de dinheiro no rádio e colocar uma antena de 50 centímetros. Você tem que raciocinar que a antena tem que ser de ótima qualidade, tem que ser uma antena de bom ganho, tem que ser uma antena boa, porque senão, né, imagina, uma manilha de água chega com aquela quantidade de água e a torneirinha é pequenininha, não dá certo. Então lembre-se sempre do fator antena. Agora tem um detalhe muito interessante. O pessoal me envia mensagem direto dizendo que o aquário RP90 não faz leitura de estacionária. Ô gente, faz sim, deixa eu explicar para você. Nesse display aqui, ó, aqui embaixo você tem o seu sinal de transmissão e o sinal recebido, e aqui em cima lá, SWR, aqui está estacionária. É só você apertar o microfone, ele já vai te mostrar de cara a sua estacionária. Quanto mais baixa, mais próximo aqui do SWR tiver, melhor. Se tiver até aqui no e-mail, não tem problema não, mas acima de um e-mail aqui, você já pode começar a ficar com o pé atrás, entendeu? Aqui você tem a frequência e aqui você tem estacionária, tudo separadinho, e aqui o sinal de transmissão e o sinal de recepção. É simples, não tem que ficar apertando botão, ficar caçando função não. Tá aqui já, ó, prontinho. Cooler com acabamento nota 1000, para você ter um arrefecimento top no seu equipamento. E é isso aí, meu querido. Seu rádio está 100% pronto. E eu tenho certeza que vai me representar aonde você estiver. Gostou do resultado? Compartilha. Fica com Deus. Um abraço. Até o próximo vídeo. Get, know when the whistle go.